Para fazer esse top de crochê, a gente vai usar esse fio aqui, que é da Fischer Fios. O nome do fio é Decora. Ele vem 100 gramas neste rolo, tem 220 de tex, ele é 100% poliamida. E tem aproximadamente 500 metros aqui nesse rolinho, então, rende bastante. E a cor que a gente vai usar é o verde neon, de código 01329. E a agulha que eu vou utilizar é essa daqui, que por coincidência tá combinando a cor bem certinho, é a 2,25 milímetros da Clover. E eu vou tomar por referência esse top para ficar mais fácil de fazer a medida. Porém, o top ele é feito com tecido com elástico, então ele estica, o crochê não. Então eu vou ter que colocar uma margem aqui, acrescentando um centímetro mais ou menos um dedo a mais de cada lado e aqui ó a gente tem uma diferença entre essa altura e essa daqui eu vou usar essa altura para fazer o top então veja bem faça essa medida que você tem aí para gente começar a iniciar o crochê a gente vai iniciar fazendo um nozinho inicial e correntinhas a quantidade de corrente será da altura que a gente quer para o top, então eu fiz aqui uma quantidade de correntes para o tamanho do top de altura, né? Do top que eu quero. Então eu deixei uma sobrinha aqui para baixo, uma sobrinha aqui para cima, porque eu quero que esse top aqui que eu vou usar por baixo do top de crochê não apareça nas voltas, né? nas bordas. Então por isso que eu deixei essas sobrinhas aqui para baixo e para cima. Então feita essa medida, agora eu vou fazer mais três correntes para subir o trabalho, da laçada e agora na quarta correntinha, ó, pulo uma, duas, três, quatro, na quarta eu vou começar a fazer pontos altos. Então eu insiro aqui na quarta correntinha e vou fazer ponto alto. Laço, venho na próxima correntinha e vou fazer também. Ponto alto, e eu vou continuar assim até o final dessa trança inicial que eu fiz, sempre fazendo um ponto alto para cada correntinha que eu tenho nessa trança inicial. Mas lá no final, a gente vai deixar três correntes sobrando sem os pontos altos. Feito todos esses pontos altos nessa trança inicial. Agora eu deixei aqui três sobrando. Vou fazer duas correntes. Dou a laçada, venho no último ponto, antes do nozinho inicial, pulando duas correntinhas de base, e faço aqui um ponto alto. Fazendo isso, vai ficar um quadradinho ali de espaço. Faço cinco correntinhas para subir o trabalho e viro. Laço e venho em cima aqui deste primeiro ponto alto depois do quadradinho de espaço que ficou na carreira de baixo e faço aqui um ponto alto. E assim eu fiz um quadradinho ali de espaço em cima do outro. E agora, eu vou fazer toda essa carreira novamente com pontos altos, um ponto alto sobre cada ponto alto da carreira de base. Então, eu estou terminando aqui a carreira, vim fazer esses últimos três pontos aqui junto com você. Então, eu laço aqui, só fazendo pontos altos, ó, mais um ponto alto. Aqui é o penúltimo. E aqui nessas correntinhas que eu tenho bem do ladinho, é o último ponto alto. Então, eu vou inserir dessa forma aqui, ó, e fazer aqui o ponto alto, desse jeitinho aqui. Agora, eu vou fazer três correntes, viro o trabalho. E aqui eu vou iniciar já fazendo pontos altos do segundo ponto de base né porque as correntinhas que a gente fez para iniciar aqui a carreira para subir já vale como o primeiro ponto alto e agora eu vou continuar fazendo pontos altos por toda a carreira novamente até chegar lá do outro lado onde eu vou fazer mais um quadradinho sempre desse lado aqui vai ficar um quadradinho mas eu venho aqui fazendo, para mostrar para vocês aqui o final da carreira novamente. Então eu fiz aqui mais uma carreira com pontos altos. Cheguei aqui nesse quadradinho que ficou ali. Vou fazer duas correntes, dou a laçada e aqui dentro do quadrado mesmo eu insiro a agulha para fazer um ponto alto. E vai ficar assim, ó. Um quadradinho ó, né, aberto aqui vazado sobre o outro. Faço cinco correntes, uma, duas, três, quatro, cinco. Viro o trabalho, dou a laçada e aqui sobre o primeiro ponto alto depois do quadradinho, eu vou fazer o primeiro ponto alto aqui para iniciar, né, toda essa carreira também de pontos altos. Então, fazendo sempre dessa forma, com pontos altos por toda a carreira. E aqui, só em um dos lados, esses quadradinhos, a gente vai continuar por várias carreiras agora. E esse top, ele não vai ser feito em duas partes. Eu vou fazer uma parte só, que vai dar volta em todo o corpo, para daí a gente fechar. Então, depois eu vou te mostrar a quantidade de carreiras, a medida que eu fiz, como que ficou essa faixa de crochê, como que a gente vai unir, né, as duas partes aqui para ficar bem discreta essa costura. Também vou te mostrar como eu faço as alças e as franjas. Então, aqui eu continuei o trabalho, como eu te mostrei, aqui já tá duplo, olha, aqui eu só dobrei, então a gente faz uma faixa só. E agora a gente vai unir essas duas partes, que é a primeira com a última carreira feita, só com esses pontos altos e essa bordinha aqui, com esses quadradinhos vazados. Eu vou colocar o top aqui por cima para vocês verem o tamanho que ficou. Então, olha, eu deixei a sobra aqui, de mais ou menos um dedo, e na altura também eu deixei uma sobrinha, ó, ficou um pouquinho. Mais alto e um pouquinho mais aqui para baixo para top não aparecer, né? Quando a gente for colocar o top no corpo, top de crochê, ele tem que ficar maior um pouquinho do que a peça que a gente vai colocar por baixo. Então, fazendo a medida aqui, olha, dobrado tá 38 cm. então vezes 2 dá 76. Então, ao todo, essa faixa. Minha, né? Aqui que eu tô fazendo, para esse tamanho que eu tô fazendo, deu 76. Lembrando que esse aqui é um tamanho pequeno, porque eu tô fazendo para minha filha. Ela é miudinha, então deu esse tamanho. Se você quiser fazer em outros tamanhos, né? Você vai comparando aí com a sua peça base, como eu te mostrei que eu fiz desse jeitinho para esse modelo de, de top aqui também. Então, feito isso, agora a gente vai emendar essa primeira carreira à última carreira aqui para fechar essa faixa. Então, eu tô deixando aqui, ó, dobrada ainda. Essa parte que tá aqui para frente é. É o começo, tá? É a primeira carreira. E essa que eu coloquei para trás é a última carreira, que é o último quadradinho, o último ponto alto que eu fiz aqui dessa última carreira. Agora, eu vou trazer essa alcinha que é do último ponto, veja que eu não cortei o fio, vou trazer ela, aumentar aqui a alça, e vou trazer ela aqui no último quadradinho. Então, eu pego aqui essa alcinha e trago. Para esse quadradinho. E aqui eu faço uma corrente. Desse jeito, eu vou começar a unir as duas partes. Agora, aqui dentro do, dos dois quadradinhos, né, que eles estão juntos aqui agora, deixa eu conseguir te mostrar aqui bem certinho. Os dois quadradinhos. Agora, aqui dentro dos dois, eu vou inserir a agulha, trago o fio e faço um ponto baixo. E vou fazer mais um no mesmo lugar, ó. Trago, faço ponto baixo. E agora eu vou em cada ponto, ó, pegando do lado de cá, que é uma parte, né, ó. Uma parte aqui e uma parte lá. Trago o fio, faço ponto baixo. Vou pro próximo ponto, ó, aqui, próximo ponto do lado de lá. Trago o fio, ponto baixo. E eu vou fazer pontos baixos, unindo as duas partes por toda essa faixa aqui, unindo as duas carreiras. A primeira que eu fiz, que é essa da frente, e a última que eu fiz. Então, eu vou unir. Cada ponto fazendo pontos baixos, até aqui esse cantinho. Então, eu venho daqui por cada pontinho fazendo pontos baixos até esse último. Então, aqui ó, fiz todos os pontos baixos, um ponto baixo para cada ponto, né? Que a gente tinha de base dessas duas partes, na primeira e última carreira. Agora, eu vou virar o trabalho. Quando a gente vira, olha que bonito que fica o acabamento tá? Fica bem perfeitinho, bem discreto. Agora a gente vai começar uma carreira de acabamento aqui na parte de cima do top. Lembrando que essas, essa parte aqui furadinha, né, com essa carreira aqui vazada, com aqueles quadradinhos, vai ficar para parte de baixo do busto. Aqui é a parte do decote. Então a gente vai fazer um acabamento aqui agora na parte de cima. E para fazer a carreira de acabamento, eu já vou estar com o trabalho virado do direito para frente, tá? Então, o avesso, ó, essa partezinha aqui de pontos baixos fica para dentro. E eu venho aqui em cada ponto, cada carreira de ponto alto que a gente fez, eu vou para cá na carreira eu vou fazer dois pontos baixos. Então eu venho aqui, insiro a agulha aqui, ó, dentro do ponto, tá? Então faço um ponto baixo, dois pontos baixos. Venho aqui na próxima carreira, ó, eu abraço o ponto. Faço um dois pontos baixos. Venho pro próximo ponto. Um, dois pontos baixos. E em cada carreira eu vou abraçar o ponto e fazer dois pontos altos, dois pontos baixos para cada ponto alto. E isso aqui vai dar um acabamento aqui para nossa, pro nosso top. E eu vou fazer esse acabamento aqui com os pontos baixos em toda a volta do meu top. Então, aqui eu dei toda a volta fazendo estes pontos baixos, tá? É uma carreira de acabamento. Agora que eu cheguei no primeiro ponto baixo, eu vou pegar aqui o primeiro ponto baixo e fazer um ponto baixíssimo aqui para acabamento. Faço uma corrente só para fazer um nozinho e vou cortar esse fio. Cortei o fio, fiz um nozinho e agora a gente vai para a parte das alças, antes ainda de começar as franjas. E o modelo de alça que eu escolhi para esse top é este daqui, olha que graça que fica, super delicadinho, fácil de fazer e vou te ensinar agora como que faz. E eu usei dois cabos, né, dois fios para tecer essa alça. Então, eu fiz o crochê com dois fios e para fazer esse tamanho de alça de 30 centímetros que eu vou colocar no top, eu usei aproximadamente 22 metros de cordão duplo. Então, é 22 mais 22, tá? Não é 22 dobrado, são 22 metros lineares duplo para fazer essa alça de 30 centímetros. E, como eu usei fio duplo, né? Dois cabos para fazer o crochê, eu aumentei o tamanho da agulha. Eu vou usar essa daqui de 3,75 milímetros da Clover. Então, como eu falei, eu vou fazer aqui essa alça com fio duplo, vou iniciar fazendo um nó inicial e cinco correntes: uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Agora eu vou dar a laçada e venho aqui na quarta corrente, ó. Uma, duas, três, quatro. Na quarta corrente eu vou inserir a agulha e vou fazer aqui três pontos altos. Um ponto alto. No mesmo lugar, dois pontos altos. E no mesmo lugar ainda, três pontos altos. Agora, eu faço uma corrente, dou a laçada, e aqui nessa primeira correntinha que eu fiz, que tá do ladinho do nó inicial, eu vou fazer mais um ponto alto. E ficou desse jeitinho aqui. Agora, eu vou fazer três correntes. Uma, duas, três. E vou virar meu trabalho. Laço, aqui nesse espaço de correntinha aqui... Eu vou colocar três pontos altos, um, dois pontos altos, e mais um, fiz três pontos altos no mesmo lugar, parece quatro por causa das correntinhas que eu fiz para subir. Agora eu faço uma corrente, laço, e aqui em cima desse primeiro ponto alto que eu tenho aqui na carreira de base, eu vou colocar mais um ponto alto. Ficando dessa forma aqui: três correntes, viro o trabalho, laço, aqui nesse espaço de corrente da carreira de base, faço três pontos altos. Um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos no mesmo lugar, como se fossem quatro aqui, fica, tá? Por causa das correntinhas. Faço uma corrente, laço, e aqui na base, em cima do primeiro ponto alto, eu vou colocar mais um. Faço três correntes. E viro novamente, laço no espaço das correntinhas. Faço três pontos altos: um, dois, três. Faço uma corrente, laço e em cima desse primeiro ponto alto que eu tenho na base, faço mais um. E com esse padrão vai se formando a alça. Agora, eu vou fazer até o comprimento, né? Que eu preciso que seja essa alça. A minha aqui precisa ser de 30 centímetros. E a quantidade de carreiras que eu fiz pro tamanho de 30 centímetros de alça foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 carreiras ao todo. E agora o ideal é você vestir o top e marcar aqui posicionando essas alças bem na altura que você quer, para disfarçar, né, a alcinha de sutiã ou de top que você quer usar por baixo. Agora para costurar aqui a alça, eu vou usar a agulha de tapeçaria. Então eu venho ó, de lá, né, que está para cá. E eu venho aqui ó, costurando dentro desses pontos baixos que eu fiz de acabamento. Então, eu pego lá um pedacinho de fio e passo pro lado de cá. E vou costurando aqui, ó. Pego lá e venho aqui no próximo ponto. Uma costura bem simples. Terminei, aqui, ó, tá bem presinho. Posso tirar aqui o marcador. Ver se ficou bem certinho aqui a costura. Agora eu venho aqui, ó, de trás, né, por dentro, que é a parte onde ficou esse excesso aqui de, de alça. E vou fazer mais um nozinho aqui, ó, bem no cantinho. Ó. Venho aqui. Passo aqui por baixo duas vezes, ó. Que daí assim a gente faz um nozinho. Vou fazer outra vez isso para ficar bem seguro. Então eu venho por aqui. Fez uma bolinha? Passo duas vezes o fio aqui por dentro. Então assim foi feito dois nozinhos. Agora eu vou esconder aqui por dentro de alguns pontinhos. Vou passar para lá, daí agora eu passo para cá. E dá para passar uma colinha também de artesanato aqui, para esse fio não ficar escapando. E agora eu vou cortar o excesso. Passei a colinha. E agora eu vou fazer esta fixação. E aqui as outras duas, do mesmo jeitinho. Com agulha de tapeçaria, agora a gente vai começar a fazer as franjas nesse top. E eu vou cortar esses fios que eu vou colocar de franja com o dobro do tamanho da altura que eu quero essa franja. Então, se eu quero aqui 40 45 centímetros, eu vou cortar um fio de 90 centímetros. Então, eu vou pegar aqui a cada quatro, então eu tô com quatro fios aqui de 90 centímetros, dividir aqui na metade. Vou pegar aqui a minha agulha, passar aqui, ó, nesses quadradinhos que tem. Trago aqui o fio. Passo aqui por dentro desse dessa argola que se formou e trago. Dou uma puxadinha de leve e tá pronta a franja. E tem outro jeito também de ser feita, ó. Vou fazer aqui bem do ladinho para você ver a diferença. Então eu vou inserir a agulha aqui ó, num quadradinho do lado. Agora de cima para baixo aqui ó, de fora para dentro. E trago do mesmo jeito. Só que trazendo a agulha, né, trazendo os fios ao contrário. Aí aqui ó, quando a gente traz, o acabamento que fica aqui é diferente. Então ficam esses dois tipos de acabamento, você pode escolher qual dos dois que você prefere. Como eu prefiro essa primeira opção, ó, eu venho aqui de dentro, né, do top para fora com a agulha. Trago aqui esses fios. Formou essa argola, ó, agora eu passo este essa parte para cá. E agora só Dá aquela puxadinha aqui. Ó, agora, ficou o mesmo acabamento nas duas partes, ó, nas duas mechinhas de franja. E agora, eu vou fazendo isso em cada espacinho desse aqui que a gente fez, cada quadradinho deste feito aqui de crochê. E a quantidade de fio que a gente usou foi um rolo inteiro. E mais esse daqui. Então foi um rolo e meio aproximado, tá, gente? Melhor comprar dois rolos para não faltar, porque esse tamanho aqui é um tamanho pequeno. Então, se você for fazer um M ou um G, dois ou três rolinhos. Colocadas as franjas, esse é o resultado desse top lindo que eu preparei para vocês. Com o passo a passo bem simples, esses detalhes super bonitos e bons acabamentos. Eu espero que você tenha gostado. Não esqueça de me deixar o seu like e um comentário me contando o que você achou. E até a próxima aula. Beijo!